O que é isso? Ah, essas pessoas adoram me acordar cedo. Ainda são 10 horas da manhã. Aff, vou tocar um pouco de violão. Não, isso é muito difícil. Opa, é o Paulo! Episódio 3. Meu novo amigo quadrado. O que foi, Steve? Você tá triste? Eu... tô com saudade do meu cachorro Top. Ah, que pena. Top? Spike? Senti sua falta, garoto. E aí, Bia, você tá melhor? É, uma hora isso vai passar. Pois é, eu te falei, fica assim não. Deve ser o Paulo, ele disse que ia passar aqui. Paulão, quanto tempo, hein, cara? Pois é, mano. Então, cara, eu tava pensando a gente formar uma banda. Boa ideia, velho. Eu já tô com bateria e você guitarra. Só precisa de um baixista e de um vocalista. André, você pode me ajudar? Oi, Paulo. Beatriz, você está cada vez mais bonita. Ah, obrigada. eu vou pro meu quarto. O que ela tem? Ela terminou com o namorado ontem. É, eu vi no Facebook dela. Que triste. Que
então, cadê a sua guitarra? Tá lá no porão. Tinha levado ela no concerto. Ah, tá. Me dá uma franquia daquela, Zé. Não, Miguel. Eu tô falando sério. É melhor você pagar o que deve logo. É isso, cara. Eu vou pagar. Me dá uma pinga aí, meu. Se você não pagar até amanhã, eu conheço umas pessoas que vão te fazer pagar. Miguel? O que tá acontecendo aqui? Quem são esses homens? Nada não, mulher. Fica na tua aí. Fala pro seu marido que se ele não lembrar de pagar o que deve até amanhã, aqueles meus dois conhecidos ali vão ajudar ele a lembrar. O quê? Miguel, vamos pra casa. Que isso? Eu nem terminei aqui. Vamos agora. Tá bom, onde tô indo? Alô, Felipe? Será que você podia me ajudar com uma coisa? Ai, sério. Obrigada, já tô indo aí. Ai, Felipe, o que seria de mim sem a sua ajuda? Que nada, Cláudia. Sempre que precisar, pode falar comigo. Obrigada, você me salvou mesmo. Não há de quê. Por você eu faço qualquer coisa. É ele? Sim, mas não devemos invadir ainda. Pode ser perigoso. Então vamos voltar. Entendido. Aqui, Zé. Isso deve cobrar o que o Miguel tava devendo. É, isso deve dar. Avisa pra ele que aqui não tem fiado. Pode deixar. Se depender de mim, ele nunca mais bebe aqui. Então a gente combina depois os ensaios, cara. Beleza, mano. Falou. Me vê dois leites, uma lata de refrigerante, um... Oi, Tainá. Oi. É, eu ainda não sei o seu nome. Sério? É André. Tudo bem, André? Tudo, eu... Aqui, mocinha, isso dá R$10. Aqui. Tchau, eu tenho que ir. É, tchau. Vou assar um bife pra gente. Opa, beleza. O que é isso? Eu conheço esse som. É barulho dos mobs. Sério? O que deve ser isso? Vamos ver o que é. Vamos lá. Essa é a minha chance. Só mais um pouco. Malditos. Sumam daqui. Voltem de onde vocês vieram. Luigi, eu consegui. O diamante é nosso. Sim, finalmente. Eu... Mario, cuidado! Ele está levando o nosso tesouro. O que aconteceu? O que é isso? Dê
desgraçados! Eu vou pegar meu arco. Escolhido infeliz! Quase me acertou! Agora você vai ver o que é bom pra você! Seu trouxa! E agora? Vai ali! Headshot! Não é isso, maldito! O bicho guardado mexe comigo! Acho que acabou. Vamos voltar. Vamos pra casa. Nossa, que barulho foi esse? Tava vindo daqui. Nada demais, só umas criaturas de outro universo que estavam invadindo a nossa cidade. Tá. Então, Bia, eu conheci uma garota e ela tem algo diferente das outras garotas. É um travesti? Hã? Não! Eu acho que... Não, não é! Ela só é especial. Tá bom, desculpa. Que foi? Eu também odeio quando isso acontece. Vou entrar, Bia. Tchau. Hã? O que você tá fazendo? Toby, me dá isso aqui. Isso não é brinquedo, me dá agora. Não sei como você tirou isso daqui, mas não é pra fazer isso. O que tá acontecendo aqui? O Mario sumiu de novo. Não, não, não exploda! Não, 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 quieto! E entrei, isso! É!